semana, vai continuar fazendo. Eu vou dar no circuito que é bem conhecido, as irmãs, os irmãos que souberam, pode me ajudar. Glória a Deus, aleluia. Glória. Pastor Gilson falou assim:
Vou começar. Foi ele que nos batizou com este grupo, Quarteto Harmonia Angelical. Mas eu quero dizer que aqui só tem quatro mulheres, quatro adoradoras. E nós, eu sempre digo para elas que aqui nós só estamos ensaiando, fazendo o nosso chamado, e ensaiando para que em grande dia estamos adorando ao nosso Deus. E nesta manhã, nós convidamos a você também. Nós vamos estar louvando ao Senhor com um louvor bem conhecido e nós vamos começar a ensaiar. Porque naquele grande dia nós vamos adorar, dizer que Ele é santo.